up ahead and you're miles and miles from your nice woman. You just remember what your old past said. Boy, you got a friend in me. Yeah, you got a friend in me. You got a friend in me. You got a friend in me. You got trouble, and I got them too. There isn't anything I wouldn't do for you. We stick together, see it through, 'cause you've got a friend in me. Em algum momento, no momento do prazer. Olha lá. Sempre tem que surgir essa aí, né? Não, né? Não, tá nunca. Nenhum. Tchamon! Não. Nada, não. Não, ela nunca pediu, nem eu. This could be heaven for everyone. This one could be free. This one could be fun. This should be love for everyone, yeah. This one should be free. Minha música é na rádio. Meus amigos, tudo bom com vocês? Como que tá indo do sábado de todos vocês? Um sábado bom? Tudo bom? Bom, que bom mesmo. Tô passando aqui porque muita gente tá chegando, uma galera falando, ei, não sabia que você existia. Muita gente falando, ei, descobri você no podcast do Rafinha, mais que 8 minutos. Então tô aqui pra agradecer vocês que estão chegando e você que me segue e não viu, arrasta pra cima pra ver. Foi muito legal. Muito divertido e foi um papo totalmente diferente do que normalmente a gente faz. Normalmente
rola por aí. É, e uma outra dica que eu tenho para vocês, se vocês têm TV a cabo, tem o canal Estúdio. O canal Estúdio acabou de passar Rambo 1, 2 está passando o 3. Quando acabar o 3, eles vão passar o Rambo 1, 2 e o 3. Não sei. Pode fingir, eu sei você tá afim. Pode fingir, eu sei você tá afim. Pode fingir, eu vou trazer você pra mim. Chega mais, me deixa te tocar. Tira essa roupa que hoje eu quero te amar. Chega mais, me deixa até o fim. Essa noite eu quero só você. Gente, eu tô com o Michael Jackson aqui. Hi, Michael. Não pode acabar, não. Eu quero entender por que a gente ficou assim. O problema é que ninguém tá detida. Faltou o pai dela, o Matutina.